tema hoje é salvação eterna. Você já pediu para Jesus Cristo escrever o seu nome no livro da vida? Apocalipse 20, 15. Quem não tinha o seu nome escrito no livro da vida foi lançado para o lago de fogo e passar a eternidade queimando, sofrendo junto com o diabo e seus anjos. Portanto, você fará oração assim. Eu vou fazer a oração. Senhor Jesus Cristo, meu nome é. Você vai dizer o seu nome completo. Você se chama Sebastião. Tem vários Sebastiões no mundo, né? Não só você. Portanto, você deve dizer assim: meu nome é Sebastião da Silva Gomes. Você deve dizer o seu nome completo. Em reverência ao Rei Jesus, ao poderoso, ao majestoso Jesus, você deve fazer de joelhos para que você veja que você está se prostrando a Ele. Quando eu disser, Senhor Jesus Cristo, meu nome é, você vai dizer o seu nome completo, já lhe falar, né? Vamos fazer essa oração. Senhor Jesus Cristo, meu nome é, você diz o seu nome. Eu quero adorar-te de todo o meu coração, de toda a minha alma, entendimento e espírito. Eu quero te servir e ir morar contigo no céu eternamente. Para que isso aconteça, escreva o meu nome no livro da vida. O meu nome é, você diga o seu nome. Eu te adoro, Jesus Cristo, poderoso, majestoso, onipotente, onisciente, onipresente, galardoador daqueles que o amam, o temem e o adoram em espírito e verdade. O Senhor é o caminho. É a verdade e a vida. Jesus Cristo poderoso, seja meu advogado diante do Pai. Interceda para o Pai perdoar os meus pecados. Amém? Então, depois vocês podem ler Apocalipse 20, 15, Apocalipse 1, 18, Apocalipse 20, 12, Mateus capítulo 25, do versículo 31 ao 46, Daniel 12, capítulo 12, versículo 1 e 2. 1 João 2:1. Amém, amados. Fique na paz do Senhor. Amém.